Sua missão em Xangai, Sargento Wrecker. Qual era? Sargento! Não mexe com ele, seu porco nojento! Vem me impedir, Sargento! Hacker! Hacker! Aguenta firme! Aguenta firme, Hacker! Vou cortar a porra dos seus braços! Eu vou achar aquela puta da Honey e sentar a porrada nela com eles! Ele é a porra do marido! O marido? Que marido? Você perdeu a noção? Você acha que eu sou burro, né? O cara com os curativos, eu sei. Então, ele está vivo. O seu navio é o SS Valkyr, não é? Quê? O que você está falando? Você não faz ideia de quem foi que trouxe de Xangai, não é? Fala pessoal, aqui quem fala é o V. E que começo Hacker. Tenso, hein? Hacker. Dizem que sabe alguma coisa sobre o Jinji. Caramba. Sem palavras. Tinha o que falar. Sobre o Jinji. Dizem que você sabe de algo. O que eu posso saber? Aí, sargento. Acorda. Você é americano, se lembra? Acha que seu país vai vir te buscar? Não. Você vai apodrecer. Eita, isso aqui é ressentimento, hein? Acho que ele deve ser algum soldado esquecido. Eita. Vocês não têm motivo para confiar em mim. Mas há um limite para que um homem possa fazer sozinho. Nossa, parece o cara do The Evil Within. Lembra, né? Uma corrente é tão forte quanto o seu elo mais fraco. Vejo que você é forte. E tem a habilidade necessária para nos tirar desse lugar de merda. Então eu confio em você. Você me entende? Sim, sim, entendo. A não ser que o fedor daqui é o que você quer sentir nas últimas horas de sua vida. Cara, tu é forte, hein? Ou a parede tá podre ou o cara é forte, hein? Como eu? Ou se luta agora por liberdade. Agora sabe, ele é tipo uma versão do Hulk, né? Lutar, não se pode esperar a morte na prisão. Aparentemente ele só tava esperando alguém porque ele não ia conseguir fazer sozinho. Tá com cara de militar também, hein? Siga-me. Merda. Olha lá onde você vai com essa mão. Sobe. Então, militar é um bom alpinista, pelo menos, né? Cara, ainda tô processando aquele início. Você tem que pular. Gente, que tenso, hein? Agora eu tô preocupado com o Archie. O parque. Sei lá, o parque deve ter morrido mesmo. Vamos lá. Sobe nos canos, pula! Meu, que trairagem da Hannah, hein? A gente tem que ir agora. Tá parecendo aquele filme Um Sonho de Liberdade, né? Que o cara pode ir pelos esgotos, né? Ó, pessoal, se vocês aí tiver menos que 20, 25 anos, vocês nem devem saber do que eu tô falando, né? Ficando juntos, sobrevivemos. Old school, old school. Cuidado. De novo. Se você tomar tiro, se ferrou e pra nada. Não, fica tranquilo, cara. Tô com uma faca. Eita. Tava, né? Ih, rapaz.
Que isso, mobilizou o cara. Deixa eu pegar a arma. Epa! Anda, Sasha. Ah, só porque eu sou o principal, é bom, agora eu não fico com arma nenhuma, então. Pra fazer o que faço melhor. E quer que eu vá na frente, hein? Sua presença é uma tática. Já causou um tumulto inteiro. A torre no centro tem um sistema para neutralizar as travas manuais. Dá pra gente abrir geral de lá. Certo. Agora, cuidado. Cuida do guarda. Em silêncio. Assim que eu achar como é que sai daqui, né? Acho que tem que descer mais. Que é anos de Metal Gear. Stealth é meu sobrenome. Alguém tá me vendo. Não sei se eu pego esse cara primeiro, pego lá o do fundo. Eu tô sentindo que vai dar merda. Que isso? Olha, eu sou muito burro. A arma aqui, ó, parada. E o cara tem centenas de prédios. É uma shotgun, um tiro, one hit kill, é isso, é isso que eu espero de qualquer shotgun, é o mínimo. Ninguém espera que uma shotgun vai ferir ninguém. Vamos lá, sargento, o botão! Opa. Metralhadora para longas distâncias é importante. Já achou a chave principal, sargento? É isso. Eu tô aqui há um pouquinho de tempo, viu? E eu vou chegar no elevador, tô tentando chegar lá direto. Vou tentar sair correndo, acho que ali no verde, né? Um de dois aqui. Show de bola, como um bom jogo de guerra. É chegar no checkpoint e os caras esquecem que estavam me procurando. É o Wish. Anda logo. Pac, cadê o Pac? Vem fudendo, eu deixo ele aqui. Vamos, cara, eu acho que o Pac. Vamos! Pac já era, viu? Pelo menos até agora não tem indício de que ele esteja vivo. Onde eles o levaram? O que você tá falando? O elevador tá ali! É a única saída! Não vamos embora sem o Pac. Escuta, eu é que não vou morrer. Ou você vem ou fica. Vamos!
Eita, grade. Invencível. Que isso? Quero morrer quando isso acontece. Cara, nem imagina que eu tô aqui, ó. Acabando a munição, hein? Valeu, hein, time. É fácil. Aonde estamos indo? É por aqui? Sim. Por que você está nos ajudando? Não estou. Vocês estão me ajudando. É, faz sentido. Esse caso aqui, até o inimigo do meu inimigo é meu amigo. Faz tempo desde que eu desci esse fosso. Quem é esse cara? Seu parceiro? Ele tá bem? Onde estamos? Singapura, não é? Boa piada. Seu amigo tá brincando. Sou Aires. Esse é o Hacker. Pac? Pac? Ah, merda, é isso. Vocês não fazem ideia, né? Já tinha, cara. Vocês não entendem. Mas logo vão descobrir. Deixa ele na frente. Pra que levar chumbo. Que sensibilidade, hein? Temos que seguir esse cara. Mas eu não gosto dessa merda. Caramba, 600 tiros pra matar um cara? Vai ver porque ele é do meu time, né? Os rebeldes. Tá aí, vamos aumentar a força.
testar essa, né? Onde é que nós estamos? Dentro da saída. O portão principal fica logo à frente. Anda! Cuidado, Becker. O portão está aberto. Depressa! Anda, Becker. Está fora dessa merda. Manja das putarias! Deixa pra falar quando saímos daqui! O que quiser! Algumas armas são mais fracas, mas pelo menos como essa tem mais estabilidade, consigo tirar na cabeça com uma certa facilidade, né? Pelo menos em comparação a outra. Cara, o bot passou do lado do Dima ali e o cara não atirou, cara. Que isso? Uma munição aqui, né? Partiu massacre, né? Dos caras, os caras não atiram, gente. Incrível. Porque eles não morrem e também não matam ninguém, né? Aí. Aí, rapaz. Dá a cabeça aí pra fora. Imaginando se tivesse fogo amigo aqui, eu ia matar até os bot amigo. Eita, me caralho. Cara, os caras tava tirando a queima-roupa ali e nenhum dos dois morre, nem o bot, nem o bot amigo ali, o Norte. Mas eu queria que ele morra, né? Mas, pô, pelo menos queria matar alguém, né? Tem como dar o comando para eles atirar aqui. Apertei o R1. Acho que só eles estão marcados. Né? Eu derrubei todo mundo, cara. Ele é shotgun aqui pra se trombar com alguém e fazer carne moída aqui. Tranquilo.
tempo. E agora? Agora! Sala de controle! Sala de controle? Onde fica essa porra? Do lado do portão! Não se preocupe, amigo. Eu posso arrumar. Entre aqui, então você é chaveira, velho. Onde está? Ok, bom. Isso é bom. Vai ser bom mesmo, porra. Tá, vamos lá, o helicóptero. Daqui a pouco vão estar aqui. Preparem-se. Peguem claymores, explosivos, tudo que puderem usar. Hacker, helicópteros acima. Estão vindo no telhado. Mano, cara. Anda, Red. Olha a porra do que deu de vez. Pra isso? Narrana. Desculpa, eu não fui. Filha da puta, sem mãe do caralho! Você quer matar essa quinta essa em China? Depois ela não salvar? Fica calmo. Vai se fuder! Você entregou a gente! Deixa eu explicar. Foda-se! Você não tem lealdade! Você tá trabalhando com o Shang! Não! Eu não sou leal ao Shang! Ele queria Jinjie morto! Era minha missão proteger ele! É, olha onde ele chegou! Ele é um homem morto! Não! Ele não tá morto! Cala a boca, ele tá... crianças! A não ser que queira morrer aqui! Nós vamos agora! Peguem suas armas! Cara, que reviravolta! Depois, anda! Acredito nessa merda do caralho! Hora de sair daqui. Sargento, me ajuda com o portão. Sargento, vamos. Qual será a melhor arma agora, hein? Melhor não ficar. Me ajuda a abrir o portão. Não, pô, é a mesma. E aí, pessoal, olha só. O vídeo tá bem extenso, eu vou parar por aqui, viu? E a gente vai continuar daqui no próximo... Hacker, trouxe isso pra você. Você ainda tá no com no próximo droga. Episódio, porque já deu mais de 40 minutos, né? Na próxima a gente continua daqui, então. Falou? Pra quem não foi inscrito, se inscreva. Se gostou do vídeo, deixe seu like. Porra de lugar esse. E vamos ver se eu vou sobreviver aqui ainda, hein? Liberdade. Falou! Bom lugar!